Oi, vloggers! vlogger! Gente, tá super de boa aqui, a gente deu uma subidinha ali no morro. Olha os carros vindo lá do fim do inferno. A gente chegou. De boa. Andrea foi pedalando. Eu também um pouco. Acho que o oitavo do caminho eu vim pedalando. O resto eu vim voando a bicicleta e morrendo. Não vimos rápido. Mas é isso aí. Mais rápido que andar. Olha o Porsche. Oi, Porsche. Olha lá. Não é esse que passou, é aquele que falou: ah lá, muito bem, colocou o dedo no lugar certo. Vai pra todo blogueirinho. A gente vai continuar andando de bicicleta, que agora não tem mais tanta subida. Agora aventureira, parte 2. E depois a gente avisa o quê? Nada. A menos 12 graus. Mas isso é da hora. Isso é da hora, vlog! A gente chegou na praia. Isso é de quer tomar banho. Quem que vai pra praia e o pão casar? Vlog, a gente vai tomar um banho de mar, porque a gente tem que tomar um banho de mar. Não é verdade? No Oceano Pacífico. No Oceano Pacífico. Na geleira. A gente não trouxe. É um iceberg boiando ali. A gente não trouxe nem toalha pra secar. Puta cagada. Olha que sol bonito que tá o dia hoje. Que dia mais lindo. A gente deveria ter visto ontem, né? Deveria ter visto isso ontem. Mas enfim. Tinha sol ontem. Hoje nem tá tão frio. A Meluk. A gente entrou no mar, olha. Frio um pouco. Mas ó, revigorados estamos, trocamos as energias, tô vermelha, eu sou branca, né? Aí fico vermelha. E é isso aí. Gente, é uma delícia o Oceano Pacífico. Sabe, vocês têm que tentar mesmo. Mó bom. Gente, tá sentindo as pernas? Não. Não, muito. Formigando um pouco está nossas pernas, mas tá gostoso. Trago. Estamos aqui agora no FMS, passando pela ponte do Lago do Amor. Tá uma delícia, FMS. Vem, vem. O moço para pra gente passar. Obrigada, gente, viu? Assim que é o país de primeiro mundo, porque não tem no Brasil. Faz outfit, outfit. Essa brisinha vem 5 mil. Dos. Dos. A calcinha. A calça foi... Quanto foi? Foi 5.200. Dos. Dos. E o sapatinho? Sapatinho? Sapatinho foi 3.900. E 90 dólares. E 90 dólares. Uhum, super caro, né, amigo? Óculos, já tinha. Foi presente. Igual gordinho faltando. Óculos, presente. Jaqueta, paguei R$1.000. Jaqueta Reversible Supreme. Supreme Diamond T, paguei R$500. O Harry Potter aqui, ó. Olha, gente, que bonito. Obrigado. Como é bonito que é o oceano! Bem quentinho, bem delícia pra tomar um banho essa hora. Olha só, parece que o som vai levar, chegar em nós, né? Aham. Uhum. Não tô sabendo fazer vlog. Não temos conteúdo, não temos assunto. Não temos assunto. Apenas vivemos a Dora Aventureira. Isso, isso que a gente gosta de fazer. Duvide lá, duvide, sei lá. Mas tá lá, mas tá lá, mas tá lá. Ali, naquela pedra ali, ó. Do vídeo, vai lá, Marielle. Vai você primeiro, eu vou na frente, vou atrás. Tem que fazer igual os blogs, assim, sabe? Se vocês quiserem que a Marielle vá ali, a meta chega a 10 mil lá. Aí eu venho, tá, gente? 10 mil likes, ó. 1 milhão de likes! Não vou nem falar. Nem fudendo. Né, meu, que eu cheiro. Se quer me dar like, é trouxa. Então tá, gente. Beijo. Cadê as medusas? Vem medusa, olha lá os cabelos da medusa. Gente, olha que vertigem. Acho que dá mais vertigem olhar pelo celular do que olhar na vida real. Ou não? Não sei. Olha que beleza. Oceano Pacífico. Muito bonito, né? Bem que eu tô filmando. Olha o vlogre. As pernas nem cabem. Você segura isso e me vem. Ai, que legal. De novo, de novo. Imensa. Deitou. Agora que é o difícil, é eu sair.
Imensa. Ai, ai. Ah, saiu de boa. Vlog, a gente vai subir o teleférico. André vai embora. A gente já tava sentindo falta dele faz 2 dias. Uhum. Mas é uma piadinha interna. Enfim, né? O importante é que a gente tá, ele tá aqui hoje com a gente pra se despedir, né? Enfim. É Brasil, que bacana. E é isso aí, agora a gente vai subir no teleférico na Serra São Cristóvão. E a gente fez o quê? Sei lá. Eu nem sei mais o que assim que a gente tá brincando no parque, né? É. É. A gente filmou. Você filmou eu, talada. Imensa. Imensa. Você tirou seu casaco só pra gravar o vlog? Eu tirei meu casaco pra gravar o vlog porque tá feio, feio. Agora eu tô feia. Antes tava feio, feio, feio. Mostra aquelas. Eu vou mostrar o look. Mostra aquelas. Eu te fiz. Dois dolls. Calça, 15 dolls, brusinha, 3 dolls, casaquinho, 15 dolls, e aqui casaquinho Teletubbies. Esse já foi mais caro, esse já foi 10 dolls. Eu tentei ser bonita, mas eu não consegui. Não deu certo. Tudo certo. A gente vai ter um carrinho de diversão. Saiu, caiu o quê? Não caiu, não. Eu chutei você fazer um negócio, achei que ia cair alguma coisa lá fora. Deve dar um susto. Meu, que nem de freio. Caramba. Pô, tu ficou na melhor janela. Olha que alto. Se eu cair, eu caí, hein? A gente tá fugindo dos meninos. Os meninos é gringo. Eles são em quantidade muito grande, dá medo. Eles são muito branco. A gente não sabe onde tá indo, a gente só tá correndo dos gringos. A gente tem medo. E eles têm tipo 15 anos, só que eles são muito altos. E a gente tá aqui, ó, na floresta. Oi, floresta. Olha lá, uma pessoa atrás. Oi, floresta. Então tá. Tchau, vlog.